Eu tenho até hoje a mesma impressão que eu tive com o Circo Voador quando vim a primeira vez tocar em 84. Que aqui é a melhor casa de música do Brasil. É o melhor palco. É o melhor circo. Muito obrigado. É a casa da resistência, aqui ninguém é palhaço, né? Thank you.
Girassol sem sol, permanece em direção.